Tá bom, Magali, muito obrigada. Às 22 horas nós temos lives, nós estamos de volta ao vivo, tá bom? E aí a gente conversa. Eu vou encerrar essa daqui a pouco. Beijos. Gente, esse cabelo aqui, a gente fez ele só mais ou menos, tá? Depois eu vou voltar com vocês. Vou fazer um aqui com vocês, um vídeo. Ensinando vocês como escovar o próprio cabelo. Tá bom? Como escovar o próprio cabelo. Quem sabe? Depois eu mostro aqui o passo a passo. Hoje nós estamos correndo. Vou mostrar o antes e o depois para vocês verem. Oi, Jéssica. Oi, Jéssica, já tô encerrando. Eu tô aqui, eu entrei aqui, falei, tô escovando meu cabelo. Eu falei, vou fazer uma live escovando o cabelo. Só que assim, eu só sequei e pranchei aqui. Depois eu faço um aí ensinando aí o passo a passo da escova. Bom, obrigada, viu? Eu entrei aqui só pra eu já tinha começado, sabe? Aí eu falei, vou entrar lá, vou fazer um ao vivo aqui. Aí, ó, cadê o play? Tava aí, ó. Ó, gente, olha aqui, ó. Eu só sequei, não escovei, tá? Só sequei com a escova, sequei mais ou menos e pranchei aqui, ó. E o cabelinho da nega fica. Quando escova mesmo, ele fica bem melhor, viu? Viu, Jéssica? Depois eu vou trazer aqui uma escova bem feita pra vocês verem. Quando a gente escova mesmo, ele fica bem melhor. Tá? Aí. Eu tô saindo. Tô suando aqui. Gente. Aqui. Tô suando, menino. Aqui, ó. Mas quando escova, ele fica bem melhor, bem mais, assim, lambido. Tá? Hoje, aqui, ó, já tá até molhando, ó. Suado já tá molhando, nem tá adiantando muito. Mas eu vou ali resolver um problema. Então eu falei, tem que secar ele pra não sair com o cabelo parecendo. Tá?